Pessoal, a melhor forma de fechar contratos de ergonomia é você atrair a empresa que sabe o que é ergonomia, sabe da importância, sabe da obrigatoriedade, já conhece, está pronta para comprar, tem dinheiro para investir agora e é agora, é o time dela, é agora. Se existem várias, centenas, milhares de empresas, dependendo da região, que estão no time de comprar ergonomia, você tem que ser a vitrine ou ter uma vitrine para essa empresa te encontrar, essa empresa que está no time dela, quando ela precisar, quando ela falar, agora é a hora de contratar o serviço, de procurar o profissional. Então, assim, você tem que aprender técnicas de atração dos clientes prontos para comprar ergonomia. Olha a diferença disso, olha a virada, olha a diferença de você ir de forma indiscriminada, bater de porta em porta, levar vários nãos, bater na porta de empresa que não é o time dela, que ela nem sabe do que você está falando ainda, tem empresas que não têm essa consciência ainda. E olha agora a diferença. Você está aqui de boa, na sua, paradinho, paradinho não, tem algumas coisinhas que a gente precisa fazer. E aí, simplesmente toca o teu telefone ou você recebe um e-mail da empresa que está pronta para comprar ergonomia, te solicitando um orçamento para o serviço que ela precisa. Gente, olha a diferença. Semana passada, eu fiz uns stories que em um dia só eu recebi duas solicitações de orçamento de ergonomia. E uma delas era um contrato anual de consultoria de ergonomia, de gestão, X horas por mês de contratação de contrato anual. Pensa só. Olha a diferença disso. Gritante. E você tem algum tipo de esforço? Você cansa? Você gasta energia? Não, muito, muito pouco.